Está no ar aqui na TV Assembleia e olha só onde a gente veio parar, na Praia de Pipa. Olha só esse visual, céu aberto, mar azul, só que hoje o assunto não é praia não. Olha só o que a gente preparou para você, tem coragem, muita concentração no arborismo e ainda muita adrenalina nas alturas com a tirolesa. Ficou interessado? Então não saia daí, porque o Mexa-se está no ar! Assista nas quartas, quintas e sextas-feiras, a partir das 21 horas, o programa Quinta Jurídica. Temas do direito tratados de forma simples e direta. Você tem um encontro marcado com a Quinta Jurídica. O câncer nos olhos é comum em crianças. É fácil de identificar. Uma mancha branca na pupila, conhecida como reflexo de olho de gato, já pode ser um sinal. Fique de olho. Se o seu filho apresentar esse sintoma, leve-o ao pediatra e tire as suas dúvidas. Lembre-se, na cura do câncer infanto-juvenil, quanto mais cedo, melhor. Uma iniciativa da Casa do Val Paiva. E o Mexa-se está no ar agora, devidamente paramentada, para iniciar a primeira aventura de hoje. Arborismo, um esporte que é basicamente recente, consiste, lógico, na travessia de plataformas suspensas e montadas entre copas de árvores. Até parece fácil, né? Mas não é isso não. Os desafios vão bem mais além que isso. Por isso, a preparação começa antes de encarar a trilha de pouco mais de 300 metros. O suficiente para a gente conhecer o ambiente e se deparar com um lugar pouco modificado pelo homem e instigante para os esportistas. Pois é, o caminho já indica, né? Praia. Mas não é para lá que a gente vai, não. Olha para cima. Tudo é feito com o cuidado e a observação dos instrutores. Antes mesmo de começar a aventura, a nossa equipe foi equipada com os itens de segurança. Aqui são cabos de segurança, cadeirinha, polia, mosquetão e capacete. Elvis, para começar essa trilha em busca do arvorismo, é preciso, qual é a preparação de um praticante? Então, inicialmente não precisa ser atleta, a pessoa só precisa ter um porte mediano, que não tão cheinho, para que não possa cansar muito, mas não precisa ser atleta. Então não precisa, por exemplo, eu é a primeira vez que eu vou fazer arvorismo, então não precisa ter uma preparação, uma técnica anterior? Não, de jeito nenhum. Você tendo um porte atlético, que você, na verdade, faça academia, ou corra, ou faça algum esporte, já aguenta, é necessário. Elvis, e segurança? O que é que a gente faz de preparação antes do arvorismo e da tirolesa? Então, é necessário a cadeirinha, certo? Para poder fazer esse esporte. Precisamos do capacete, luvas para que não possa machucar as mãos. E precisamos do equipamento da tirolesa, que a gente chama de polia. Tudo isso é fornecido pela empresa antes de entrar. Quem se aventura sozinho, é possível? Não, impossível, porque é um passeio guiado, sempre tem que ter um instrutor para que possa
qualificar na segurança da pessoa. Qualquer pessoa, qualquer idade? Não, acima de 8 anos, abaixo de 40 anos, se possível. Ok, mas se aí uma pessoa de mais de 40 anos que tiver um condicionamento físico bacana, pode também se arriscar? Sim, claro, vai estar sempre seguro, com equipamento de segurança, não há problema. Cada obstáculo é montado de uma forma mais difícil para os participantes. Claro que o começo é bem mais fácil. Os troncos são postos enfileirados e a estabilidade foge do controle. Gente, o negócio não é força. Na verdade, é equilíbrio. E a maior dificuldade, obviamente, é porque os obstáculos estão suspensos. Então, treme muito. Nessa aventura, eu não fui sozinha. A minha produtora Gabriela Duarte e o cinegrafista Judson Costa também aceitaram o desafio de encarar os obstáculos do arborismo em pipa. Por aqui, passam cerca de 200 pessoas por mês, que procuram nesse esporte um contato direto com a natureza e de forma única. Primeira travessia cumprida, né? Agora é enfrentar os próximos e precisa de concentração. Claro que o medo vem, e é porque a gente tá no começo, a altura nem é tão grande. Vamos ver o que é que tem pela frente então, né? Para encarar tantos obstáculos não é preciso nenhum preparo físico específico. Claro que é bom condicionamento em dia, porque os desafios são bem desgastantes. O arborismo foi regulamentado como esporte em 1997. É considerado novo e foi criado na França e na Nova Zelândia, dois países referência em esporte de aventura. Aqui os troncos estão transversais e a plataforma balança muito. Sem falar na altura, que começa a ser um problema. Sabe por que eu estou aderindo para mim mesma? Focar na plataforma, não olhar a altura, porque vai ficando alto. Olha, uma palavra que não existe no arborismo: volta. Não volta, entrou, vai na fé. Porque esse obstáculo aqui já não é para brincadeira. E quem disse que a gente quer voltar? Olha aí a nossa produtora também conseguindo cumprir os desafios. Olhando lá de baixo, a gente pensa, não, é tranquilo, tranquilo. Mas quando você chega aqui em cima, que vê a altura e senta balançar... Mas é um desafio, né? Cada plataforma é um desafio. É um desafio até para os nossos próprios medos, né? Porque você vai olhando os obstáculos e dizendo, não, deixa estar, então vou ficar por aqui mesmo. Mas tem que passar, então vamos lá, né? Mas confesso, você está com mais medo que eu. Eu tô. Porque você é maior. É, deve ser. A queda é maior. Quanto maior, né? Eu tô aqui, ó, atrás, dando força. Valeu, Gabi. Te encontro lá na outra plataforma. Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, soyez prêts pour Aaron Chupa et Albatraoz. C'est parti! Lá de cima, você se sente parte do ambiente natural. Além disso, o arborismo é uma atividade que ganhou relevância no treinamento motivacional de equipes. O esporte ensina valores, como superação de limites e trabalho em grupo. Leandro, o percurso, para quem nunca fez arborismo, é possível? Sim, claro. É um percurso bem tranquilo, bem light. A gente usa todo o equipamento de segurança para que a pessoa fique bem tranquila, bem relaxada. Não tem um risco nenhum dela cair e se machucar. A gente é bem treinado. Tem o meu colega Elvis, que ele também é um cara bem experiente. Então, a gente procura sempre tranquilizar as pessoas. Às vezes a pessoa sente um pouco de medo, mas aí a gente chega junto, dá uma atenção especial, dá aquela focinha a mais, né? E a galera consegue fazer de boa. Desistência tem muita? Então, no meio do percurso? Eu sempre digo ao pessoal, se for comigo, não tem como desistir. Ou vai ou racha, entendeu? Porque assim, se você vem pra fazer uma trilha dessa, você vem pra superar seus medos, seus limites. Então, de um jeito ou de outro, você vai ter que superar. Claro, a gente vê quando tem... A pessoa realmente não consegue, a gente vai... Tem como resgatar a pessoa, fazer um rapel, então... Mas é bem tranquilo. I'm an Albatross.
As plataformas vão mudando ao decorrer da nossa aventura. Tem escada na horizontal, tem obstáculo com troncos de tamanhos diferentes. De uma coisa a gente tem certeza, o próximo será ainda mais desafiador. Ai, gente, vamos para o próximo obstáculo. Mas agora não, porque a gente vai para o intervalo e daqui a pouquinho a gente volta com mais arvorismo. Eu queria beber água, mas nunca poderia. Eu queria ler um livro, mas nunca enxergaria. Eu queria viver, mas não conseguiria. Graças ao nobre ato de doação de órgãos, essas pessoas podem estar aqui hoje, fazendo tudo aquilo que o acaso lhe tirou e tendo uma nova chance de viver. Seja um doador de órgãos, a vida pode continuar para sempre. Doe órgãos, doe vida. Informe a sua família. Se o seu filho reclama de dores na barriga frequentemente, muita atenção. A massa abdominal pode ser um sintoma do câncer. Por isso, apalpe a barriga dele sempre que possível. A pressão alta também pode ser um outro indicativo. Leve-o ao pediatra para um diagnóstico preciso. Lembre-se, na cura do câncer infanto-juvenil, quanto mais cedo, melhor. Uma iniciativa da Casa do Val Paiva. Meu compadre, me diga uma coisa, você conhece a origem da expressão bode expiatório? Conhece não? E vocês conhecem a origem da expressão enxerido sem lenço? Também não? Então, ó gente, essas duas expressões, mais Fernando Ferradura, Zé das Coisas, todos estão reunidos no programa Cafundó, todo sábado na TV Assembleia. Programa Cafundó, a revista eletrônica da cultura popular. Estamos de volta, eu continuo devidamente presa e segura para enfrentar o sexto obstáculo desse arvorismo aqui em Pipa. E esse aqui não é moleza não. Ai meu Deus! Não sei se vocês notaram, mas eu estava super segura. E não estou falando apenas dos equipamentos de segurança. Eu contei também com a proteção divina. Ai, Senhor! Jesus! Apesar do calor típico do Nordeste, o clima entre as árvores fica muito agradável. E ao passar dos obstáculos, a gente vai ficando mais alto. E dá para ter uma noção de onde nós estamos e como esse lugar é lindo. Praia do Madeiro, essa é uma das nossas primeiras recompensas praticando o arvorismo. Um esporte que tem exatamente esse objetivo, trazer paz através da natureza. Esse obstáculo, a prova é mista. É um pouquinho de cada plataforma que a gente atravessou até agora. Ou seja, fica lá e fica difícil, fica lá e fica difícil. Troncos em paralelo, transversais, enfileirados ou somente um nó. Aqui o desafio é concentração para atravessar cada um dos obstáculos. São três as modalidades de arvorismo. Tem o contemplativo, esse que a gente está fazendo agora, apreciando a natureza, tentando desafiar os próprios medos com os obstáculos. Tem também o arvorismo técnico, que é aquele utilizado por pesquisadores em pesquisas científicas de ecossistemas. E ainda o acrobático, que são pessoas que desafiam totalmente isso aqui que a gente está fazendo. Eles fazem acrobacias em cima dos obstáculos. Quem escolhe vivenciar a experiência não faz ideia das dificuldades, do medo e das recompensas que o arvorismo proporciona. Mas todos saem com o desejo de voltar.
Você que já fez arvorismo, o que é que você consegue descrever essa trilha aqui? É uma trilha bem bacana, eu aconselho sim as pessoas virem, que vai ser divertido e tem esforço físico sim. Essa trilha, qual foi a parte mais difícil? É o final. A teia. Isso, a teia. O começo a gente olha e diz, ah, tá ok, né? Tá ok. Você sempre procura esportes assim, que tenham uma natureza envolvida? Sim. Por quê? Pra sair do meu dia a dia. Quando a correria é muito, isso aqui consegue tranquilizar. Isso, isso. Porque dia a dia é estresse, é horário, é sala fechada. Então, ficar aqui no, na natureza, ao ar livre, é tudo de bom. Nada supera o próximo desafio, a rede vertical. Antes de encarar, o medo da altura, a insegurança por não saber se vou conseguir atravessar, toma conta de tudo. Mas se cheguei até aqui, o jeito é ir em frente. Esqueçam qualquer definição de dificuldade. Essa supera qualquer uma. No meio pro fim, eu sabia que eu ia cair. Ou você segura, ou você segura. Você só tem essas duas opções, que no caso é só uma. Você acha que é moleza? Gabi, que até então tinha passado por todos os obstáculos e superado os desafios, não conseguiu atravessar a rede. Assim como ela, muitos participantes ficam nesse estágio. Mas nada que uma forcinha do instrutor não resolva. Aqui o objetivo é sempre seguir. O obstáculo seguinte é uma prancha que balança muito com o vento, mas super tranquila em comparação com o que a gente já enfrentou. Pois é, minha gente, tá achando que acabou? Olha o que aqui tem. Daqui a pouquinho, no último bloco, tu mexa-se. Elvis, eu tô segura, Elvis? Super, 100%. Tá, então daqui a pouco eu decido se eu vou ou não. Até daqui a pouquinho, mexa-se, você é sempre em movimento. Se o seu filho reclama de dores na barriga frequentemente, muita atenção. A massa abdominal pode ser um sintoma do câncer. Por isso, apalpe a barriga dele sempre que possível. A pressão alta também pode ser um outro indicativo. Leve-o ao pediatra para um diagnóstico preciso. Lembre-se, na cura do câncer infanto-juvenil, quanto mais cedo, melhor. Uma iniciativa da Casa do Val Paiva. Marina jogou essa garrafa de refrigerante no lixo seco. A garrafa foi apanhada pelo catador João e transformada nesse pote de iogurte. Maurício comprou, bebeu o iogurte e jogou o pote no lixo seco. Aí veio o catador João e ajudou a transformar o pote de iogurte em sacola plástica. Vovó Irene usa a sacola para levar as compras para casa. Depois de usada, a sacola foi para o lixo seco. E junto com outras sacolas, se transformou em mais uma garrafa PET. Você pode fazer o mesmo. Separe o lixo úmido do lixo seco e ajude a construir um mundo melhor. Repense, reaja, recicle. Uma iniciativa do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Rio Grande do Norte. Cultura. Gastronomia. Moda, solidariedade, lugares, curiosidades, música, agenda. Tudo que rola de melhor na programação da TV Assembleia, rola no Rolé. E você não pode nem pensar em perder. As melhores reportagens, shows, entrevistas, um programa especial feito para você. Rolé, todos os sábados, 11 da manhã, aqui na TV Assembleia. Voltamos! E tem que ter um desafio final, né, minha gente? Um dos obstáculos do arvorismo é a tirolesa, uma atividade esportiva que foi criada na Áustria.
A descida pode chegar até 60 km por hora, isso dependendo do peso do praticante. A tirolesa ou cabo aéreo exige uma infraestrutura para a ligação por cabos especiais de uma das bases fixas para outra, que podem ser naturais ou artificiais, que solicitam cuidados e equipamentos apropriados, resistentes e seguros, principalmente com orientação profissional. Dá um medinho na hora de se jogar, mas é só olhar para o horizonte que vai. E qual é a sensação quando você está lá em cima? Na tirolesa. De liberdade. Vamos descer de tirolesa. Elvis, a dica aqui é sentar, não é isso? Aqui tá ok? Só senta e aproveita. Ai, meu Deus. Ai. Microfone aqui preso. Senhor. Gente, não é simples. A sensação é única, indescritível. Se jogar é um pouco assustador, mas o visual e a experiência de liberdade é recompensadora. Essa é uma atividade física que não precisa esforço físico, nem muito menos experiência prévia. Lógico, está aí explicado tanto equipamento de segurança e tudo muito bem acompanhado por um instrutor. Ao mesmo tempo que não exige esforço, proporciona muita emoção e adrenalina. Além disso, também lhe dá de presente uma vista maravilhosa, já que é sempre praticada ao ar livre. Apesar de recente no Brasil, o esporte vem se popularizando entre os aficionados por esportes de aventura. Antes de ser reconhecida como esporte, a tirolesa era utilizada como meio de transporte para pessoas que viviam em regiões montanhosas. Além disso, ela é muito utilizada para situações de salvamento. Num caso de uma travessia, de uma plataforma, e o praticante se desequilibrar, ele está seguro? Com certeza. Ele vai desequilibrar, vai cair, mas vai ter material de segurança, ele vai estar preso ao vagão, ao mosquetão, que vai deixar ele lá. Ele vai ficar sentadinho na cadeirinha, de boa, tranquilo, sem problema. E já aconteceu isso? Aconteceu uma vez só, mas aí foi... Era uma criança, então ele já estava... Só desequilibrou um pouquinho, a gente foi lá e subiu ele de novo. E quanto a crianças, é possível acompanhar elas aqui? Então, acontece, sim, ela tem que ter no mínimo 8 anos ou mais de 1,20 m, que é a altura máxima, para ela poder se segurar e ter a condição mínima de segurança. Segurança, liberdade, superação e muita adrenalina são os principais ingredientes de uma aventura no arborismo e na tirolesa. O esporte radical combinado com o contato com a natureza se torna ainda mais prazeroso. Por isso, vale muito a pena conhecer e se aventurar. E aí, gostou da nossa aventura de hoje? Muita adrenalina, não é? Pois é, a Praia de Pipa reserva muitas surpresas para quem quer esporte radical com esse visual. Mas eu espero você no nosso próximo programa aqui na TV Assembleia. Mexa-se! Você sempre em movimento!